Olá pessoal, Givaldo Bernazzi gravando mais um vídeo para o nosso canal. Se você está passando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo ao nosso canal e se inscreva para receber as notificações do próximo vídeo. Hoje eu vou estar dando uma dica para vocês aqui sobre essa peça aqui da geladeira. Uma vez você me perguntou como que gasta energia mais energia, né, se você põe roupa para secar. Por que não pode secar roupa aqui? Eu vou dar uma explicaçãozinha rápida aqui sobre essa peça aqui para vocês. Isso aqui é um condensador, como eu já falei, nada mais é que um trocador de calor. Como que ele funciona? Nós temos o compressor aqui embaixo, que ele vai bombear o gás, circular nessa peça. Esse gás, quando vem para cá, ele está vapor, alta pressão, alta temperatura. Então, quando chega um certo tempo que ele circulou aqui nessa peça, ele vai trocar calor com esse ambiente aqui, né, externo, que a ventilação vai estar mais baixa do que o gás que está circulando aqui. Aí ele resfria e ele vira líquido. Esse líquido vai lá para dentro, para outra parte interna, onde vai gelar seus produtos. Então, esse gás tem que chegar lá totalmente líquido. Para quê? Para ter uma boa eficiência no funcionamento da geladeira. Aí ele recolhe o calor do ambiente lá dentro, seus alimentos que estão quentes, e vem aqui para trás. Esse calor que você sente aqui é o calor dos seus produtos que estão lá dentro refrigerando. Você colocou lá porque estava quente, para refrigerar. Então esse calor que está nos produtos, o gás absorve ele e traz aqui para trás. Aí junta com o calor do funcionamento do compressor, que está mandando o gás circular, por isso você põe a mão, ela está bem quente, né? Então quando chega aqui certa parte dessa peça, ele vai trocar de fase, deixa de ser vapor e vira líquido. Então se você abafa essa peça com roupa, com qualquer coisa, encosta muito na parede, sua geladeira perde a eficiência, porque ele não vai, digamos assim, se ele vai virar líquido aqui, aí começa a virar aqui, aí você já perde a eficiência, porque ele não vai chegar lá dentro totalmente líquido para refrigerar os seus produtos, vai demorar mais. Onde o seu compressor, que era para desligar com 5 minutos, vai desligar com 15, 20, porque ele está forçando, porque aqui está obstruído. Então ele começa a trabalhar mais para poder dar conta lá dentro de refrigerar. Aí você vai consumir mais energia, através do uso do motor aqui, que está trabalhando dobrado, vamos dizer, triplicado. Aí você gasta mais energia e a geladeira perde a eficiência, demora mais para refrigerar lá dentro. Essa aqui é a minha dica de hoje sobre o condensador da geladeira, de seu funcionamento. Muito obrigado e até a próxima.